In Gorongosa National Park, history is being made. For the first time ever, 12 Mozambican students are studying for the first master's degree in conservation biology. It is the only master's program in the world conducted entirely inside a national park. The master's program is being held in Gorongosa's Edward O. Wilson's lab. Its mission is to explore, document, and protect the biodiversity of Gorongosa's national park and offer research and training opportunities for young Mozambicans. O programa de mestrado em Biologia de Conservação, que está em curso, tem a duração de 2 anos e são 2 anos de permanência, estudo contínuo, trabalhos intensivos dentro do Parque Nacional da Gorongosa. Depende novamente da pergunta de investigação que tipo de análise é o que melhor podem fazer. Se vai ser análise descritiva, que tipo de ferramentas foi a fazer. Este mestrado tem de diferença maior comparando com outros ensinos que têm sido realizados no país. Componente prática. Não há fator de comparação com os outros ensinos que já vi aqui na República de Moçambique. Meu nome é Vitor Felizmino Américo e estou cá no Parque Nacional da Gorongosa a fazer um mestrado em Biologia da Conservação. Aqui na Gorongosa vou trabalhar com 6 espécies de antílope. Minha intenção é perceber aquilo que é o rácio de sexo nos adultos e aquilo que é a sua estrutura etária. O rácio do sexo em adultos é nada mais, nada menos que o número de fêmeas em relação ao número de machos numa determinada população. Essa informação nos ajudará a entender de onde a população vem, mas mais do que isso, a predizer o rumo dessa população do ponto de vista de crescimento. Por exemplo, nós podemos ter uma população de impalas de 50 indivíduos. Mas se não sabemos, nessa população de impalas, quantos desses 50 indivíduos são machos e quantos desses 50 indivíduos são fêmeas, dificilmente a gente irá predizer o futuro dessa população. Para fazer esse estudo, eu vou realizar contagens usando um veículo. E nessas contagens vamos registrar os dados de sexo, a estrutura etária, a estrutura social dos antílopes e as coordenadas sobre a localização desses antílopes. Em laboratório, eu vou organizar os dados para tentar perceber se existem diferenças significativas entre os rácios ao longo do período de análise. Usando os dados de GPS, nós vamos fazer a modelagem, que é para perceber a distribuição dessas espécies ao longo do tempo. Isso deve ser devem ser umas fêmeas muito concorridas. Para mim, esse estudo tem 2 principais aspectos que tornam-no interessante e fascinam-me a mim em particular. A primeira componente tem a ver com a experiência que eu vou adquirir. O segundo aspecto que para mim é interessante é esta oportunidade única que eu tenho de explorar esses ecossistemas da Gorongosa, que na minha modesta opinião é a melhor área de conservação que nós temos no país. Nós precisamos de mais cientistas em conservação para a proteção dessas espécies que, num contexto de mudança que estamos a viver, elas encontram-se seriamente ameaçadas. O nosso programa de mestrado acontece graças à junção de 3 instituições universitárias nacionais e uma instituição internacional, nomeadamente a Universidade de Zambeze, a Universidade de Lúrio, o Instituto Superior Politécnico de Manica e a Universidade de Lisboa. Nós temos 2 estudantes. Esses 2 estudantes têm aulas teóricas, assim como práticas. Os desafios que eles vão enfrentar é a exposição no campo, porque nós estamos numa área de conservação onde nós temos a vida selvagem ao redor dos estudantes. Durante a realização do meu trabalho, eu tenho deparado com vários tipos de desafios,
dentre eles o encontro com animais que, de certo modo, oferecem perigo, como crocodilos, boias e elefantes, por estes gostarem deste tipo de habitat. Aqui no Parque Nacional da Gorongosa, eu estou a estudar o peixe pulmonado. O peixe pulmonado tem a capacidade de respirar oxigênio fora da água, tem a capacidade de regenerar-se quando a cauda ou as suas barbatanas são amputadas. Ele surgiu há mais de 400 milhões de anos atrás e ele é um ancestral dos primeiros organismos que saíram do habitat aquático para o habitat terrestre. Para a realização do meu trabalho, eu começo por identificar as lagoas onde eu vou fazer a coleta das amostras. Vou à lagoa, com a ajuda de uma caixa metálica, faço a coleta dos animais e plantas que ocorrem na lagoa e depois monto as armadilhas para verificar no dia seguinte. No dia seguinte, eu vou verificar as armadilhas para ver se consegui encontrar ou não o peixe pulmonado. E quando encontro o peixe pulmonado, eu meço o corpo do peixe, peso o peixe e depois retiro um pedaço da cauda do peixe para posteriormente analisar no laboratório. Com o material coletado no primeiro dia na lagoa, que são os animais e as plantas, organizo em grupos e depois faço a identificação. E com o pedaço da cauda faço uma análise que vai me permitir saber qual é a dieta do peixe pulmonado. O ecossistema funciona como se fosse um quebra-cabeças, em que cada espécie é uma peça desse quebra-cabeças. Essas espécies desempenham um papel importante para que esse ecossistema continue saudável e funcional. E quando temos falta de informação acerca de uma espécie, é difícil criar medidas para conservar a mesma. Então, este estudo vai trazer aquilo que é informação acerca do peixe pulmonado, qual é o seu papel nesse tipo de ecossistema, de modo que esta informação nos ajude ou contribua para melhorar aquilo que é a conservação deste tipo de ecossistema. Desde pequena sou apaixonada pela área de ciência, motivada por bonecos animados, filmes e documentários. E à medida que fui crescendo, fui observando os problemas ambientais e decidi dar o meu contributo para mudar este cenário. É por isso que decidi seguir a carreira de bióloga de conservação. Em função de um acordo de cogestão assinado entre o nosso governo e a Fundação CAR, foram estabelecidos um conjunto de objetivos. E uma parte desses objetivos foi apostar na pesquisa e na formação de jovens moçambicanos em áreas que são relevantes para a gestão das áreas de conservação. Moçambique encontra-se numa zona tropical e estudos demonstram que, para a zona tropical, uma espécie de planta está para 6 espécies de macrofungos. O que quer dizer que é muito que ainda tem que ser feito para saber quais são as espécies que nós temos. Aqui no parque eu estou a trabalhar com os macrofungos, eles que são facilmente observados sem o uso de microscópio. E o objetivo do trabalho é identificar os diferentes tipos de macrofungos que temos aqui no Parque Nacional da Gorongosa e qual é a relação que eles estabelecem, os macrofungos e as plantas. Para realizar o estudo, monto parcelas ao longo das margens do rio. Começo a procurar as espécies de macrofungos dentro da parcela e, encontrando a espécie, primeiro tenho que tirar fotografias, coleto, faço as medições ainda no campo, levo para o laboratório, onde também faço fotografias, em seguida faço a secagem para depois fazer a identificação. Estou a estudar macrofungos porque aqui em Moçambique são poucos estudos de macrofungos que são feitos e são poucos especialistas
de macrofungos, ou seja, micologistas nesse caso. Então, eu quero me tornar uma micologista para poder contribuir na conservação dos mesmos. Os fungos são engenheiros químicos porque eles produzem enzimas, que são substâncias que ajudam no processo de decomposição de árvores, assim como animais que já estejam mortos. A existência de cientistas sêniores aqui no parque é importante para nós porque eles vão passando essa experiência para nós, para que nós possamos prosseguir com aquilo que são pesquisas e diferentes estudos importantes para a conservação, porque ainda tem muito por se fazer em termos de conservação, não só aqui no Parque Nacional da Gorongosa, mas também ao nível do país. Estou preparado, embora um pouco ansioso, mas faz parte do processo, não importa quantas apresentações a gente faça, há sempre aquele friozinho na barriga. A presença de uma planta invasora num determinado local, ela diminui a capacidade de sobrevivência das plantas nativas daquele local. As plantas invasoras, elas são consideradas a segunda maior causa de perda de habitat ao nível global. Elas não têm inimigo natural, outro organismo que pode controlar o desenvolvimento para evitar que atinja proporções muito elevadas. E isso me fez querer engajar na luta do controle de plantas invasoras dentro de áreas de conservação. As plantas invasoras que temos cá no parque são a Lantana Camara e a Mimosa Pica. E eu estou a estudar a interação que existe entre as plantas nativas, os insetos locais e as plantas invasoras. Tenho como objetivos tentar perceber como é que as plantas invasoras estão a afetar aquilo que é a quantidade de plantas nativas dentro do parque. E por outro lado, estou a tentar também perceber quais são os insetos que se alimentam de plantas invasoras. O primeiro processo é o estabelecimento da parcela. E depois observo atentamente a planta invasora. No caso de observar algum besouro ou gafanhoto que esteja na planta, eu faço a coleta e coleto todas as lagartas que encontrar em cada uma das plantas que eu estiver a observar. E levo para o laboratório para criar, onde elas possam eclodir e identificar. Depois disso, eu meço a cobertura da área daquela planta invasora. Eu conto o número total de indivíduos de plantas nativas que encontro naquela parcela. É importante fazer esses estudos dessa natureza para que possam ser replicados para as outras áreas, porque os resultados que o estudo vai gerar não são aplicados apenas para áreas de conservação. Esses resultados podem ser aplicados para a agricultura, para outros locais onde também estejam a enfrentar problemas com espécies invasoras de plantas. Estar no parque, no princípio, foi difícil, porque eu estava acostumado a um estilo de vida totalmente diferente, mas, por outro lado, é gratificante, porque eu tenho a oportunidade de estar diante de cientistas renomados a nível internacional. Eu tenho a oportunidade de estar em contato permanente com a natureza. Eu respiro a natureza, então não há preço que pague isso. Sinto-me confidente. Acredito que tudo que preparei, poderei dizer, sinto que estou preparado. A meta genômica, colheram-se amostras de solo a uma distância de 10 cm do tronco da árvore, onde as amostras foram congeladas e preservadas a menos de 80 graus, até a sua extração de DNA. Meu nome é Camilo Bruno Samuel Antônio. Sou estudante de mestrado aqui no Parque Nacional da Gorongosa. Minha paixão pela ciência começou desde criança, aliado ao fato de todos da minha casa terem feito ciências. Fato que me levou a ingressar ao curso de Biologia Aplicada. E no final do curso, tive a oportunidade de vir ao parque para fazer levantamento da biodiversidade.
foi uma experiência única e me fez ganhar uma paixão pela conservação. O trabalho que estou a desenvolver aqui no Parque Nacional da Gorongosa tem a ver essencialmente com três fatores: floresta, fogo e termites. Quero entender a relação que existe entre o fogo e as plantas, visto que algumas plantas elas resistem ao fogo. Quero entender se a passagem do fogo ela altera ou não as suas características. Para a coleta das amostras, marco a área onde meço 100 metros quadrados e retiro as folhas de cada espécie de planta para estudo de diversidade genética, que é a diferenciação das plantas entre elas. Tiro também as folhas para estudos de nitrogênio, para ver se as plantas fixam o nitrogênio que está na atmosfera ou não. E também coleto as amostras do solo, visto que as plantas elas podem fazer associações com bactérias para fixar o nitrogênio que está no solo. Tratando-se de um estudo de genética, as amostras devem estar bem conservadas. Por isso que as amostras de solo e de folhas coloco numa caixa de isopor e chego no laboratório, faço a extração do DNA das folhas e do solo. Nas folhas, isso irá me possibilitar verificar se as plantas são ou não diferentes entre elas, e no solo vai me possibilitar ver se elas fazem associações com as bactérias para fixar nitrogênio. Particularmente, o que me leva a fazer este estudo é a paixão que tenho pela genética, aliado ao facto de poder estudar coisas que não são visíveis a olho nu. E o que tem de interessante este trabalho é o fato de poder levar as amostras coletadas no solo para descobrir espécies novas para a ciência que possivelmente podem ser usadas para a biorremediação de solos contaminados por mercúrio e, em simultâneo, podem ser usadas nas culturas agrícolas para a fixação de nitrogênio. Isso irá aumentar a fertilidade dos solos. No futuro, espero que as comunidades possam ter uma maior consciencialização no que concerne à gestão dos recursos naturais, isto é, que as comunidades saibam usar de forma sustentável os recursos que têm para que possam ser usados nas novas gerações. É esta, fazer as coisas acontecerem. O nosso foco é este. Estamos totalmente concentrados na produção de conhecimento e espero que os estudantes aqui graduados continuem a produzir conhecimento, continuem a contribuir para o crescimento deste país. Esse é o momento esperado. Eu me sinto muito orgulhoso por ter feito esse curso de mestrado e que estou pronto para servir o país. A Serra da Gorongosa apresenta alto nível de endemismo, o que significa que aquelas espécies que ocorrem lá não se encontram em nenhum canto do mundo. O que está a acontecer é que perdemos quase 32% da floresta que lá existia. E a maior parte dos fatores que leva à perda desta floresta tem sido a agricultura itinerante, que consiste em cortar as árvores e queimar. Uma das estratégias que está se aplicando no Parque Nacional da Gorongosa é usar a plantação de café que cresce na sombra das espécies nativas e que esse café vai providenciar a renda para as comunidades locais e, ao mesmo tempo, conservar a biodiversidade da montanha. Estou a trabalhar com a biodiversidade da montanha. Para realizar esse estudo, selecionei quatro áreas. A primeira área é uma floresta natural. A segunda área é uma machamba abandonada. E a terceira e quarta área é uma plantação de café.
primeira tem 1 ano, a segunda tem 4 anos. E o objetivo de escolher 2 áreas na plantação de café é para comparar a biodiversidade ao longo do tempo. Para saber se a plantação de café está nos ajudando a recuperar a biodiversidade ou não. Para estudar a riqueza das aves, eu montei o gravador de sons em cada uma dessas áreas. E sustento este método com observação direta das aves, usando binóculos. Para a dispersão de sementes, estabeleci armadilhas de sementes. Nessas armadilhas, são coletadas sementes que são encontradas dentro das fezes das aves. Porque queremos saber se as aves que vêm da floresta trazem semente dentro dos seus estômagos para bombardear aquelas áreas que antes eram degradadas. E levamos essas fezes para o laboratório. E no laboratório, observamos as fezes com microscópio e tiramos as sementes que estão dentro das fezes e identificamos. Os resultados da minha pesquisa são bastante interessantes, porque a plantação de café de 4 anos alberga maior diversidade de aves, maior número de sementes a ser dispersas e maior regeneração. Com isso, podemos concluir que o uso de plantação de café é uma estratégia eficaz para a restauração das áreas degradadas e para a recuperação da biodiversidade. Muito obrigado. Honestly, congratulations to the 12 women and men Mozambicans who earned their master's degree in conservation biology today. This is the year 2020, and we're going to look out to the year 2100. It's going to be a tough century. We know that. We're losing habitat. We have climate change. There's challenges. But I'm hopeful because of all of you. So I just have a small request. I'm asking you to save the planet. O homem no dia a dia pratica atividades que contribuem para a acumulação de gases na atmosfera. Gases esses que são responsáveis pelas mudanças climáticas. Sabendo a importância que as árvores têm no controle desses gases, nós podemos convencer ao homem a plantar mais árvores e, deste modo, ajudar no controle natural das mudanças climáticas. A planta, quando realiza a fotossíntese, ela captura da atmosfera o dióxido de carbono, incorpora o carbono na sua biomassa e liberta o oxigênio. Com esta atividade, ela ajuda a diminuir a concentração dos gases que existem na atmosfera, que fazem com que haja aquecimento e, consequentemente, mudanças climáticas. Aqui no Parque Nacional da Gorongosa, eu estou a estudar o papel que as florestas têm na mitigação das mudanças climáticas e no sequestro de carbono. O objetivo do meu estudo é determinar a capacidade que a planta tem de sequestrar carbono e, consequentemente, ajudar a limpar o ar atmosférico, dando mais oxigênio. Para a realização da minha pesquisa, eu vou ao campo, identifico as árvores, com a ajuda de uma régua, eu meço 1,3 da altura do solo e a essa altura eu faço a coleção dos dados que têm a ver com o diâmetro das árvores. Com esses dados e com a ajuda de equações alométricas, eu faço uns cálculos que me ajudam a determinar quanto de carbono cada planta contém. Levou a fazer esse estudo é o fato de, recentemente, nós estarmos a passar por muitos eventos resultantes das mudanças climáticas. A título de exemplo, temos o ciclone Idai e o ciclone Kenneth. Sabendo quanto cada planta capta em termos de carbono, podemos saber qual é a contribuição que ela tem na diminuição dos gases que poluem a atmosfera. Aqui no parque, nós temos de um lado cientistas sênior e do outro lado cientistas jovens,
porque os cientistas sêniores serão responsáveis pela transmissão de conhecimentos e experiências aos cientistas jovens para que esses possam garantir a perpetuação da ciência em Moçambique. Acabamos de testemunhar a cerimônia de graduação, que é a primeira do gênero no país. Então, isto vai ser uma ajuda. Como sabe, nós estamos a tentar potenciar quadros nacionais para que tomem a linha de dianteira sobre aquilo que é nosso. O meu organismo favorito são as plantas no geral. O ar que respiramos é produzido pelas plantas que sequestram o carbono. As plantas são alimentos para a nossa fauna aqui no Parque Nacional do Gorongosa. Portanto, me apaixono cada dia pelas plantas por causa dessa importância. A minha especialidade é em ecologia vegetal. Neste momento, estou a estudar o efeito da herbivoria e da história do fogo, aquilo que é o crescimento e produção de defesas químicas em Zulbernardia globiflora, uma espécie de miombo aqui no Parque Nacional da Gorongosa. Para fazer esse projeto, eu vou ao campo, escolho duas áreas, uma queimada e outra não queimada. E dentro dessas duas áreas, no início e no final do experimento, eu faço coleta de plantas pequenas, as quais levo para o laboratório, seco-as e depois faço extrações. Essas extrações são usadas para análises do conteúdo de água, conteúdo de nitrogênio, assim como os taninos, para depois ver como é que a herbivoria, assim como o fogo, afeta na produção dessas defesas químicas. Mas ao longo do meu ensaio, também faço a monitoria daquilo que é o crescimento diamétrico e crescimento em altura, para ver também qual é o efeito do fogo e herbivoria naquilo que é o crescimento das plantas de Zulbernardia na floresta do Miombo. Eu, como jovem cientista, estou muito preocupado com aquilo que está a acontecer com as florestas do Miombo. O Miombo muda drasticamente ao longo da África. Isto torna-se mais preocupante a partir do momento em que há estudos prevê que nos próximos 50 anos os herbívoros tenderão a declinar ao nível da África, assim como no próximo século o regime de fogo tenderá a aumentar. Logo, decidi fazer este estudo para entender como é que a nossa vegetação aqui na Gorongosa está a responder a essas mudanças de aumento dos regimes de fogo, de declínio dos grandes mamíferos, o que nos permitirá entender e desenhar melhores estratégias de conservação dessas florestas. Finalmente o sonho torna-se realidade. Valeu a pena? Sim, valeram a pena os dias de medo, isolamento, angústia, cansaço, os dias de campo e as noites passadas em claro no laboratório. Enfim, valeu a pena cada momento vivido aqui no Parque Nacional da Gorongosa. Agora, embora distantes, caminharemos todos juntos em prol da conservação da nossa biodiversidade. Em grande parte das áreas de conservação em Moçambique, existem pessoas a residir no seu interior ou na sua zona tampão. E essas comunidades precisam de recursos naturais para sua sobrevivência. Portanto, a conservação da biodiversidade só será efetiva se tiver a participação das comunidades que vivem ao redor dessas áreas. Eu estou a trabalhar na área de ecologia social, a interação entre o homem e a natureza. Eu procuro entender o conhecimento tradicional e sua relação com a conservação da biodiversidade, onde durante o meu estudo eu procuro saber quais são as práticas que as comunidades locais possuem na gestão dos recursos naturais e como é que essas práticas podem influenciar naquilo que é a conservação da biodiversidade. Para a realização desse estudo, eu vou para as comunidades locais, vou conduzir entrevista. Temos que guardar as plantas. Tem que guardar as plantas, porque quando o vento vem, quando temos as plantas aqui, o vento não estraga muito.
Mas não tem ponto de árvore nem nenhum. Estraga muito. Estraga muito. Está baixa. E depois vou transcrever todas as entrevistas para facilitar o processo de análise de dados. Estar na comunidade a fazer esse trabalho é uma experiência única e um desafio onde tu tens que estar não como uma cientista, não alguém que vai ensinar as comunidades, mas alguém que vai aprender deles. Com esse estudo, eu tenho aprendido que as comunidades locais possuem um conhecimento sólido em relação às mudanças que estão a acontecer atualmente. Eles têm um conhecimento claro em relação às mudanças climáticas. Eles conseguem explicar que agora as chuvas vêm de forma imprevisível e eles conseguem explicar de forma clara a importância das águas, a importância das florestas para a queda das chuvas. Conhecimento esse que, quando implementado nas estratégias de conservação, pode garantir a participação ativa dessas comunidades na conservação da biodiversidade. Sendo este o primeiro curso, o desafio dos graduados é que apliquem a prática, a teoria. Eles tinham conhecimento de teoria, mas tiveram aqui neste laboratório a oportunidade de verem de novo como é que se pode conciliar estes dois mecanismos para que possam ser dotados de maior capacidade para o seu dia a dia no local de trabalho. Há muito enfoque nas espécies de grande porte, como os mamíferos. Nós não sabemos qual é o papel de insetos, que impacto esses têm, tanto nas áreas de conservação como nas zonas tampão, assim como em qualquer parte do país. Este tipo de conhecimento pode nos trazer respostas a problemas da nossa sociedade, como o caso das plantas invasoras que vão aumentando a cada dia que passa. Eu estou a fazer uma pesquisa ligada ao efeito dos insetos, nesse caso gafanhotos, na vegetação do Parque Nacional da Gorongosa. Com este estudo, pretendo saber qual é o papel dos gafanhotos, perceber que tipo de hábitats eles escolhem para o seu ciclo de vida, que tipo de vegetação dentro desses hábitats eles consomem e que quantidade de vegetação eles removem. Para a realização da minha pesquisa, vou fazer as coletas. Estou a coletar gafanhotos para saber qual é a comunidade de gafanhotos que existe nesse hábitat. Depois de coletar os dados relacionados com os insetos aqui no campo, vou ao laboratório. Depois de pesada a vegetação, ela é encaminhada para esta sala onde vai ser introduzida nas gaiolas para os gafanhotos alimentares. Então, neste processo, tira-se a vegetação dos ziplocs e coloca-se num recipiente de 30 a 50 milímetros contendo água, de modo que a vegetação não seque. Neste período, a vegetação vai ficar na gaiola por 3 dias e vamos depois perceber que quantidade de vegetação foi retirada. Fazer parte da família do Parque Nacional da Gorongosa é algo único. Único porque permite-me abrir horizontes. Estou a abrir muitos horizontes com os cientistas que estão aqui. Cada um especialista numa determinada matéria e cada vez me fortalecendo de conhecimento. Então, o fato de fazer parte deste primeiro grupo de pessoas que está a lidar diretamente com estes cientistas é uma oportunidade de ouro. É algo que, quando penso uma vez, dá-me vontade de pensar a segunda vez e dizer sim, estou no sítio certo. Estamos num processo de revitalização do nosso quadro técnico e profissional
E então não podiam ter vindo em momento oportuno estes graduados com mestrado em Biologia de Conservação, porque vêm cobrir uma lacuna que existe em termos de quadros competentes que possam servir o nosso setor das áreas de conservação. Na minha infância, costumava observar os animais em seu ambiente natural. Saía com os meus irmãos para observar as aves, os ninhos. E foi daí que comecei já a ter o interesse de querer estudar como é que este comportamento é manifestado em diversas espécies. Eu estou estudando o nicho ecológico da civeta e geneta. Estou a tentar entender quais são os recursos que eles usam para poderem se alimentar, para poderem se esconder, para poderem entender a sua distribuição em todo o parque e as probabilidades de ocorrência em diferentes habitats. Decidi estudar civeta e geneta porque são espécies pouco estudadas devido aos seus hábitos noturnos. Poucos cientistas estudam animais com este comportamento e eu achei interessante estudar, né, e para ver se trago uma informação nova para a ciência, para realizar o meu estudo eu utilizo as armadilhas fotográficas para detectar a presença e a ausência deles em diferentes habitats. E utilizo armadilhas de Sherman, que são armadilhas para capturar ratos, visto que eles algumas vezes se alimentam de ratos, para tentar perceber se lá onde eles ocorrem também é possível encontrar aquilo que eles consomem. Também faço transetos para poder coletar informação da presença de fruteiras naquele local, porque eles são omnívoros, também se alimentam de frutos. São vários desafios que eu tenho me deparado na medida em que eu vou coletar os dados. Um deles é a presença dos elefantes. Às vezes eles destroem a árvore na qual eu coloquei lá a câmera fotográfica e isso pode implicar na perda de informação. Particularmente, no futuro, eu espero que consiga transmitir todos os conhecimentos adquiridos aos jovens, para que eles sejam aptos a contribuírem para a ciência e a conservação dos recursos naturais em Moçambique. Sinto-me realizada. É o final de mais uma etapa e, sem dúvidas, foi um exercício muito bom. A apicultura tradicional tem ameaçado as florestas na Gorongosa porque as comunidades locais colocam fogo para fazer a cresta do mel e também tiram as cascas das árvores para produzirem colmeias tradicionais. Para responder a esse desafio, o parque desenvolveu o programa de apicultura moderna, que consiste na atribuição de colmeias modernas às comunidades, darem assistência técnica e comprarem o mel da comunidade. Com a minha pesquisa, eu procuro trazer o padrão do mel da Gorongosa, que isso irá certificar o mel. Ao certificar o mel, nós permitimos que ele seja comercializado no mercado europeu. E ao fazermos isso, nós estamos a melhorar a cadeia de valor do mel e, consequentemente, melhorar a condição de vida das comunidades locais ao redor do Parque Nacional da Gorongosa. Meu trabalho está dividido em duas partes. A primeira, que eu quero ver quais são as plantas que as abelhas usam. Então eu vou para o campo, tiro diferentes flores que encontro ao redor da colmeia para ver quais são os graus de pólen que tem naquelas flores. A parte do mel, eu coleto o mel diretamente das colmeias. Depois eu faço as análises químicas e físicas para saber qual é a composição do mel. E depois eu faço a comparação do mel com os graus de pólen que eu já vi antes para ver quais são as plantas que estão no mel
para depois eu dizer qual é a planta que a abelha usa para produzir o mel na região da Gorongosa. Hoje em dia eu consigo perceber o papel das abelhas, eu consigo visualizar o que, que o mundo seria sem as abelhas. As abelhas são grandes polinizadores, eles têm um papel muito preponderante na conservação e preservação dos ecossistemas. Moçambique é um dos poucos países com cerca de 25% do seu território declarado como área de conservação. Entretanto, a conservação não deve só ser feita no papel. Nós temos que garantir que existam profissionais qualificados para permitir que a gente tenha conhecimento sobre o que nós temos nas nossas áreas de conservação e como garantir a conservação desses recursos. Esta graduação em Biologia de Conservação é um sucesso, porque o nosso mestre que sai hoje é um mestre que esteve em interação permanente com as comunidades. Fizeram um trabalho no campo. São pessoas que vão estar inseridas nas áreas de conservação e nessas áreas de conservação o epicentro é a comunidade. A paz já chegou, até o bicho do mato vai viver muito melhor. A nossa terra é livre, a paz já chegou, até o bicho do mato vai viver muito melhor. Oh! Bicho do mato, não tenhas medo, medo, nós arranjamos bom lugar a viver. Oh! Bicho do mato, não tenhas medo, medo, nós arranjamos. 12 students from different provinces in Mozambique benefited greatly from this master's degree. They will now apply what they have learned here in Gorongosa to help understand and protect the country's other precious conservation areas. This master's program was generously funded by the Howard Hughes Medical Institute from the United States. Thank you.